finishing up the Eu terminei o Masters no top 5. I take it. E eu gostei. Eu tive uma das tacadas mais memoráveis da minha vida no 18 com o Rory. Eu dei uma ótima tacada e pensei, ok, isso vai ser fácil. E mandei direto pro bunker. Então eu tava no bunker, tava subindo, vi a bola do Rory e pensei, graças a Deus, ela não é minha bola. Pensando que ele teria uma das tacadas mais impossíveis de todas. Isso é impossível, é bater e esperar. Ele deu a tacada, passou pela encosta e eu pensei, isso parece muito bom. E de repente, ela caiu no buraco. Olha isso, incrível! Ele foi à loucura e balançou os braços em direções que eu nunca vi os braços de alguém balançar. Que rodada! 64 é a pontuação final mais baixa na história do Masters. Aí chegou a hora da minha atacada. Morikawa no mesmo bunker. Eles estão combinando na maior parte do dia. Novamente, não dá pra acreditar. Naquele momento, eu quase desmaiei. Uma sequência incrível no 18. Terminei no top 5. Não fiz o suficiente para vencer, mas foi o meu melhor resultado no Masters. Serviu para aumentar a minha confiança. Eu tenho um bom resultado num Major no meu currículo e a gente vai jogar bem o resto da temporada.